Eu vou te falar o seguinte, cara, sabe qual é o público que mais te dá lucro? Eu vou desenhar isso aqui para você. Vou usar uma coisa nova aqui que eu não usei ainda. Então, deixa eu ver se eu. Cara, isso aqui é legal pra caramba. Eu vou usar aqui uma coisa chamada quadro branco. Olha que legal isso aqui, cara. Agora ficou profissa, hein? Imagina o seguinte: eu vou dividir aqui em dois públicos. No público que eu vou chamar de anônimo. Peraí, deixa eu diminuir aqui. Então, tem um público que eu vou chamar de anônimo, tá? Anônimo, que é o público que não te conhece. E tem um outro público que eu vou chamar de cliente. Cliente, vai. Que é o público que você, para o qual você já vendeu. Ok? Eu vou dividir essa linha aqui e eu vou fazer o seguinte. Eu vou. Peraí, deixa eu puxar um pouco mais para cá. Vou fazer o seguinte. Eu vou dividir essa linha e eu vou colocar aqui três variáveis. Eu vou colocar, a primeira variável é o esforço, a segunda variável é o ticket médio. Vou botar aqui, ticket médio. Tá? É, esforço e ticket médio. Então aqui eu também vou colocar esforço. Esforço significa quantidade de dinheiro que você gasta, etc. E aqui eu vou colocar o ticket médio. Agora pensa o seguinte: fala para mim um negócio. Quando você tem um cliente que não te conhece, o anônimo, fala para mim, esse anônimo, o esforço para você vender para o anônimo, ele é pequeno? Ou ele é um esforço grande para você vender para o anônimo? O cara não te conhece. É um esforço grande. Você tem que ter um esforço violento para você conseguir vender para esse cara. Porque ele não te conhece. Você tem que convencer ele de que você é uma pessoa legal. Agora, me fala o seguinte: em termos de ticket médio, esse anônimo, ele compra o teu produto mais barato ou ele compra um produto que é o produto mais caro que você tem? Bom, como ele não te conhece, ele não vai arriscar comprar o teu produto de ticket médio mais alto. Então, o que ele faz? Ele compra um produto que tem um ticket médio menor, pequeno. Vamos olhar agora para o cliente. O cliente é o seguinte: é aquele cara que já comprou de você, principalmente se ele for um cliente recorrente, que é aquele cliente que comprou de você várias vezes. O esforço para você vender para esse cara, ele é tão grande quanto o esforço para você vender para o anônimo? Não, né? O anônimo você tem que. No anônimo aqui, você tem que. Aqui você tem que fazer anúncio, você tem que convencê-lo que você é um cara legal, você tem que fazer um monte de coisa. Então, o esforço para vender para o cliente que já te conhece, é um esforço muito menor. Porque ele já te conhece. Você tem o WhatsApp dele, você tem o contato dele. Agora, se esse cliente já te conhece, ele confia em você. Ele está comprando de novo de você. Se ele confia em você, então ele topa pagar para você tickets médios maiores. Ele topa comprar de você produtos que custem um valor maior, um preço maior, porque ele já te conhece, ele confia em você. Então, olha que interessante, né? Quando você tenta vender para o anônimo, o esforço é gigante, o ticket médio é baixo. Quando você vende para quem já é seu cliente, o esforço é bem menor e o ticket médio é muito maior. O esforço é custo. Então, aqui é custo. Esforço é o custo. É, por exemplo, o CAC ou contribui para o CAC. Olha o que está acontecendo. Se você vende para anônimo, você tem um custo maior do que o seu ticket médio, a sua receita. Se você vende para quem já é cliente,
você tem um ticket médio maior do que o seu esforço. Esse ticket médio maior do que o esforço tem um nome. Vou colocar o nome aqui. O nome é lucro. Esse ticket médio menor do que o esforço tem um nome. O nome é perrengue. Eu ia botar prejuízo, mas perrengue fica mais emocionalmente impactante. Isso daqui é perrengue. Você está ali desesperado para conseguir dinheiro, mas você está sempre vendendo para quem é anônimo, ao invés de você vender para quem já é seu cliente. É aqui que está o ouro, é aqui, é no cliente recorrente, é no cliente que você já tem, é para ele que você tem que vender. Porque se você não vende para esse cara, você fica vendendo só para o anônimo, você vai incorrer nisso aqui, ó, perrengue o tempo todo, ao invés de você ter lucro. Cara, tira uma foto disso aqui. Tira uma foto disso aqui. Porque isso aqui é a. Se você está aqui no Instagram, você não está vendo. Eu estou desenhando aqui, tá? Estou desenhando. Se você não está no Instagram, você não está vendo. Estou desenhando no iPad aqui, tá? Então, se você não. Se você está no Instagram, você não está vendo. Então, vem para o YouTube. O link está na bio. Vem para o YouTube. Então, isso aqui é que faz com que você faça dinheiro ou que você perca dinheiro. É você estar no perrengue ao invés de você estar no lucro, ok? Então, cara, isso daqui é um game changer. Isso daqui é uma mudança tão grande, mas tão grande de paradigma, né? É uma mudança tão grande que quando você, cara, quando você entende isso, o mundo muda. Porque você olha e fala, cara, mudou tudo agora. Acabou, mudou. E por que que mudou? Simplesmente porque você entendeu onde que está o perrengue e onde que está o lucro, ok? Então, essa é a primeira coisa que a gente vai entender. Então, o que você tem que entender até agora é venda para quem já é seu cliente. Antes de você vender para o anônimo, venda para quem já é seu cliente. Por quê? Porque você vai fazer o seguinte. Deixa eu compartilhar de novo aqui para você entender um negócio, cara. Isso aqui vai mudar a tua visão. Pensa o seguinte. Eu vou de novo. Eu vou colocar aqui o vou colocar aqui uma linha zero aqui. Aqui é prejuízo, perrengue, e aqui é lucro. E eu tenho aqui dois cenários. Eu tenho o cenário, esse cenário aqui, que é o cliente. Vou botar aqui o anônimo, vai. Então, aqui eu tenho em azul, eu tenho o anônimo, desconhecido, né? E aqui em verde, eu tenho o cliente recorrente. O cliente está comprando de você mais uma vez, ou que vai comprar mais uma vez de você. Quando eu anuncio para o cliente recorrente, eu tenho lucro, porque o meu custo para vender para ele, quando eu tento vender para ele, né, é muito menor do que o ticket médio. Então, quando eu vendo para o meu cliente recorrente, eu tenho lucro. Mas quando eu anuncio, quando eu tento vender para o meu anônimo, existe uma boa quantidade de vezes que eu tenho é prejuízo. Cara, eu tenho prejuízo. Então, o que que você vai fazer? O nosso sistema de vendas, que a gente ensina para os nossos alunos, é você, primeiro você anuncia para o seu cliente, primeiro você vende para o seu cliente recorrente. Isso aqui é o primeiro passo. Só que aí você vende. Quando você vender, você vai pegar uma parte desse lucro. Então, pensa o seguinte, uma parte do lucro, isso aqui é o lucro, isso aqui vai para o caixa, para no final você reinvestir na empresa, você guardar dinheiro. O restante, essa parte aqui do teu lucro, vai para reinvestimento. Você vai reinvestir. Você vai colocar de novo e uma parte do lucro vai reinvestir aqui na empresa. Aqui vai para anúncio. Conrado, anúncio para quem? Para o anônimo.
Porque quando você faz uma parte do lucro ir para você anunciar para o anônimo, você não está tirando dinheiro do teu caixa para você investir para vender para o anônimo. Você está tirando dinheiro do seu lucro. E lucro, mês que vem, tem de novo. Então, o que acontece é que quando você anuncia o teu lucro, você investe o dinheiro do teu lucro no marketing para você conseguir anônimos, você zera esse prejuízo aqui e você anula uma parte do lucro no prejuízo que você teria. Só que você não mexeu no teu caixa. O teu caixa continua lá. Então, o método é você, primeiro você vende para quem tem um CAC menor, que é o cliente recorrente. Então, o cliente recorrente, ele tem um CAC menor. Anônimo tem um CAC maior. Então, é por isso que esse CAC maior gera prejuízo. Um CAC menor gera lucro. E esse lucro você vai investir em anúncios para vender para o anônimo. Só que o problema é que uma boa parte das empresas, ela faz o quê? Talvez a sua empresa seja assim. Você pega dinheiro do caixa e investe para conseguir um cliente anônimo. Aquele que é o mais caro, porque ele não te conhece, ele não confia em você, você tem que convencê-lo e ele vai comprar um produto barato. Mas você tem o dinheiro do caixa. Só que não necessariamente você consegue fazer esse dinheiro voltar, porque você pode não conseguir vender para esse cliente. Para esse anônimo, ele não te conhece. E aí o que acontece? Você secou o teu caixa, mas você não conseguiu fazer a venda, ou seja, o dinheiro não voltou, você está com caixa negativo. Aí vem uma quarentena. Pronto. É tudo que você precisava para você não conseguir mais sobreviver, para fechar a empresa. Então, o que você tem que ter é, você tem que ter primeiro lucro. Primeiro você pensa em lucro. Depois que você pensar em lucro, aí você pega uma parte desse lucro e investe para conseguir clientes anônimos, que é onde talvez você tenha até prejuízo. Mas não tem problema, você está investindo lucro, não caixa. O teu caixa está só engordando, está só aumentando. Faz sentido isso para você? Fala para mim se faz sentido isso para você. Fala para mim, faz sentido? Faz sentido? Fala para mim, fala que sim ou não, Conrado, isso é uma insanidade. Não tenho a mínima ideia de como eu faço isso. Faz muito sentido? Sim, muito. Com certeza, sim. Faz muito sentido. Legal. Ótimo. Então, agora o que você tem que pensar é o seguinte: quem são os meus clientes? Porque é para eles que você tem que vender. Você não tem que vender o tempo todo ficar laçando gente nova, porque esse cara é caro. Você não pode ficar vendendo para ele. Você tem que vender para quem é seu cliente. E quando você vende para quem é seu cliente, você vai ter lucro. E esse lucro você investe em conseguir gente nova. Para ter mais clientes, para você vender para mais clientes, para você pegar mais lucro e vender para gente nova. E por aí vai.